Diz Calca! Diz Calca! Vamos lá, vamos filmar essa galera! Me teme a Budaiô! Oh, vai passar em cima do centro com o barco aí, ó! Tchau, tchau! Auxílio! Oi, caralho! Olha o tamanho da onda, rapaz! Escalco! Olha o Shiro aí que tá aí! じゃあ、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 
Olha lá os caras sofrendo ali, ó. Esses amanhã vai estar com o estômago, com a barriga doendo de dor, tanta coisa que faz ali, ó. Olha que loucura, os caras. Verão, sai, Mato. Ele está com demais. Deixa eu ver, Santa. Não consegui nem falar mais. Oroca, é, tá vendo? Vou perder os quilos, moçada. Vou derrotar. Vou descarar tudo. Vamos voltar. Tô cansado já. Cansa pra caralho esse bagulho. Segura, que vai puxar agora. Olha o tranco. Nada, o carro de Sandra. Da hora, né? Nossa senhora, da hora. Olha, o carro cheirou aí, coa. Escava. Olha, o carro cheirou aí, coa. Ô, meu amor! Ô, meu mano! Toda vez que vai três aí, cai. Cara, vocês não estão cansados, não? O bagulho é suave, né, cara? Ai, tô cansado.